Atualmente eu tenho o Super Omnitrix Definitivo. Sim, o Omnitrix Definitivo, só que com Aliens Supremos. Porém, vocês comentaram que tem Aliens Supremos mais forte do que esse Omnitrix. Isso me deixou muito curioso. Então meu objetivo de hoje é conseguir esses Aliens Ultra Supremos. Então sejam todos bem-vindos a Minecraft Ben 10. Então bora lá, rapaziada, que o nosso objetivo de hoje vai ser um objetivo bem divertido e difícil. Bom, pra fazer esse Omnitrix, galera, eu vou precisar vir aqui na nossa crafting table da Addon. E esse é o craft dele. Se faz com blocos de cristal blocks, redstone e um núcleo de Omnitrix recalibrado. Bom, talvez eu tenha algumas coisas pra... Eu acho que eu não vou ter nada, galera, porque nem esmeralda mais eu tenho. E pelo que eu tô vendo, eu realmente não tenho esmeralda, galera. Então a primeira missão de hoje é conseguir esmeralda. Cara, pra conseguir esmeralda, eu vou tentar virar aqui o Raia Jato. Beleza, porque ele é bem rápido. E voando com a Raia Jato, galera, eu vou ver se eu consigo achar esmeralda em algumas dungeons. Eu não sei se todas as dungeons foram exploradas. Essa daqui com certeza já foi explorada, porque eu lembro de eu ter vindo aqui. E provavelmente não vai ter esmeralda, né? Mas quem não arrisca não petisca, mas bom, é. Vai ser, dificilmente vai ter esmeralda, galera. Sendo bem sincero, dificilmente teria esmeralda. Mas eu já vou aproveitar e vou ver aqui na dungeon da frente, pra ver se pelo menos aqui eu encontro esmeralda, galera. Mas como essa dungeon também já foi explorada, eu acho que eu não vou encontrar esmeralda. Vamos ver? É, pelo menos tem Omni Chip. Então agora começa a nossa jornada em busca de uma dungeon que não foi explorada. Galera, acabei de encontrar uma dungeon que não foi explorada, até porque tem um mutante aqui embaixo, cara. Eu não sei o que ele tá fazendo aqui embaixo, mas eu já vou até me transformar aqui, antes que ele me veja, em um alien que bate de frente com esse mutante. Eu acho que isso daqui é assunto pro enorme... Oxi, era pra ser o Enormossauro. Tá, o fogo, fato... Eu acho que ele dá conta do recado. Até porque ele tem uma regeneração bem absurda. Mas eu queria mesmo ir com o Enormossauro, né? Beleza, eu acho que ele tá voltando pra toca dele. Ele tá escalando, ele tá voltando pra toca, mano. É, galera, olha isso, ele tá voltando pra dungeon, mano. É, eu sei que você é o guardião dessa dungeon aí, meu parceiro. Mas você tá enfrentando um ser supremo, meu mano. Você tá enfrentando um ser supremo que vai ficar ainda mais poderoso, cara. Eu nem tô mudando. Será que eu consigo pegar uma espada? Eu não quero gastar essa minha espada aqui não, galera. Porque essa minha espada aqui, ela é bem útil. Então o que que eu vou fazer? Coloca aqui. Eu sei que ele vai me bater. Não existe espada de cobre, né? Quem não arrisca não petisca. Vai saber se alguma addon existe espada de cobre. Mas beleza, vamos na de madeira mesmo. Você tá me ignorando? Tá me ignorando? Vai ficar no chão porque você me ignorou, seu feioso. Olha aí, que bicho feio. Nossa, pior que ele é muito feio, galera. Beleza, levanta. Toma. Eu vou tentar aqui derrubar ele mais uma vez. Se eu não me engano, ele tem 3 vidas, galera. Vai. Calma, derrubei. Vamos, meu compadre. Vamos, meu compadre. Falta só sua última vida, cara. Vamos. Oi. Beleza. Ih, quebrou, quebrou, quebrou minha espada. Quebrou minha espada. Mano, ele tá com regeneração porque ele tá brilhando, mas derrotei ele. Uou, consegui um machadão, cara. Que isso? E bastante dinheiro. Perfeito. Eu acho que agora, galera, eu já posso subir, mano. Eu vou subir aqui como fogo fato normal, porque o fogo fato normal entra aqui. E essa dungeon aqui, caraca, mano. Essa dungeon aqui é um pouco diferente, galera. Parece que é uma dungeon bem mais abandonada. Opa! Quase, hein? Mas essa daqui é uma dungeon bem mais abandonada do que o padrão, velho. Bem diferente. Vamos continuar subindo aqui. Estamos no último andar onde tem o nosso baú. E no baú tem esmeralda, galera. Esmeralda, carvão e... Eu vou usar esse machado pra bater, cara. Mas é 4 esmeralda. Isso é muito pouco de esmeralda, galera. Mas eu tenho outro plano. E o meu segundo plano está bem aqui na minha frente, galera. Sim, vila NPC. Não é novidade pra ninguém, mas na vila de aldeão tem muito aldeão, é óbvio. E esse aldeão é muito útil, galera. Porque normalmente eles fazem umas trocas bem bobas, mano. Ó, ele troca... Nossa, esmeralda por pão. E beterraba por pão. E como aqui tem plantação, eu posso conseguir beterraba, galera. Ou será que aqui não tem beterraba? Ih, nessa vila não tem beterraba? Ó, mas isso aqui troca por batata. Mano, eu tinha muita batata. Eu tinha muita batata. E aqui, ó, tem batata. Então vamos pegar aqui essas batatas. E já vamos trocar aqui com ele, ó. Consegui trocar 2 esmeralda. Perfeito. Eu já replanto 5 batata pra não ficar em falta, né? E vamos ver se eu encontro outro village aqui que tem uma trade melhor. Que não, esse aqui troca couro por esmeralda, mas eu não tenho couro. É, esse troca batata mesmo. Putz, não tem nenhum que troca feno, galera. Se tivesse algum village que trocaria feno, seria o melhor, tá ligado? Mas talvez aqui com 3 esmeralda é o suficiente, galera. Não sei. Vamos ver se esse aqui troca mais alguma coisa. Troca cenoura, meu rei. Só beterraba, cara. Putz, nessa vila nem tem beterraba, mano. E esse ferreiro aqui? Carvão, hein, galera? Troca carvão, hein? Carvão. Eu sei onde conseguir, galera. E pra conseguir carvão, é óbvio, galera, que eu estou falando de vir até a minha casa. Eu posso pegar os carvão que tem aqui. Ele precisa de 15, né? Por uma esmeralda. Eu vou ter 15? Tenho 17. Tenho até a mais. Cara, eu vou ver se meus amigos aqui que moram aqui perto tem carvão também, mano. Porque se eles tiver carvão... Oh, eu vou pegar emprestado, cara. Ninguém viu isso. Ninguém viu. Não é roubo. Tô pegando emprestado, depois eu devolvo. Mas será que eles têm carvão? Na real, eu não vou pegar essas esmeraldas não, galera. Que é sacanagem, né? Eu pegar esmeralda com quem não tá aqui. Mas eu também, galera, vou pegar uma boa quantidade de carvão. Tipo aqui.
aqui, ó. Beleza, 38. Tá, 38 não. Vou levar só 30 que eu pego duas esmeraldas. Rápido como um raio. Eu não sei se eu falei certo, porque eu sou a Raia Jato. Mas voltei pra nossa vila NPC. E agora é só trocar com o aldeão que troca por carvão, né? Se eu não me engano, ele é o ferreiro. Ele fica bem aqui desse lado. Vamos falar com o ferreiro. Pego aqui duas esmeraldas. E perfeito, agora tem um 8. Oxi, Béricos e Serena? Cara, eu não sei o que eles estão fazendo aqui não, mano. Mas eu vou embora. Quero ficar perto disso daqui não, galera. Isso daqui coisa boa não cheira. Bom, pra fazer esse Omnitrix eu vou precisar de cristais. Eu quero ver como se faz esse cristal block, galera. Mas que eu me lembro não é tão difícil. Ó, o que eu preciso é esse daqui, ó. DNA cristal block. Ah, é só 4, galera. Então eu vou precisar aqui, ó. Fiz 1, fiz 2, fiz 3 e fiz 4. Perfeito, ainda sobrou esmeralda. Transformo tudo em cristal block. E agora eu pego aqui 4 redstone que eu vou precisar. Pra criar esse Omnitrix, a única coisa que tá faltando é o núcleo do Omnitrix recalibrado. Eu não tenho o Omnitrix recalibrado, mas eu tenho um plano de como conseguir ele. E esse plano, rapaziada, tá bem aqui na frente, ó. Lojinha do Herbert. Cara, ali tem uma pessoa bem esquisita que tá entrando na casa do Herbert também, mano. Mas aqui na lojinha do Herbert, galera, vende vários Omnitrix. E, bom, não tem dois. Sorte, sorte que tem um terceiro aqui que é o recalibrado. Eu já vou até comprar ele. Ele custa R$1.000, mano. R$1.000 do Omnitrix recalibrado. O Herbert é muito mercenário. Mas beleza, vamos tirar então aqui R$1.000, ó. Como o Herbert não está presente hoje no servidor, é só você colocar o dinheiro aqui, ó. Você coloca o dinheiro aqui no caixa dele e já era. Comprei o Omnitrix recalibrado. E quem é você, Emiliante? E aí, meu mano, tudo certo? Teiraço, mano. O que, que você tá fazendo no nosso servidor de Ben 10, cara? Cara, literalmente, eu vim aqui conhecer, tá ligado? Cara, eu achei que tinha que pegar uns pesos, tá ligado? Porque, ó o bracinho aí, ó. Nem cabe o Omnitrix direito, mano. Mano, posso ser magro, mas eu sou forte pra caramba, tá? Muito inteligente também. Você é muito inteligente? Aham. Uhum. Mas você é inteligente no Ben 10? Aham, uhum, sou conhecido aqui como um palmo da minha mão. Então eu vou te fazer uma pergunta. Posso? Uhum. Posso mesmo? Uhum. Qual é o nome da raça do cromático? Paralelepípedo. Errou. Não. Cadê a inteligência? Você quer outra chance? Eu esqueci, mano. Eu vi isso ontem. Tá, ó. Vou te dar outra chance. Qual é o nome da raça do aquático? Tá, você provou que inteligência não é o seu forte. Essa é da Adam, não de Ben 10. Porque um é Crystal Sapien e o outro é Pisces Volan, mas beleza, mano. Crazy. Oi. Eu falei que eu sabia da Adam, não de Ben 10. Tá, é verdade. Então me passa um dólar aí agora, mano. Eu não, oxi. Você não quer me dar um dólar, mano? Não vou, mano. Eu vou fazer meu Omnitrix aqui. Só um dólar, é um cara? Proibido. Ah, não. Passa então. Não, já que é um dólar só. Já que você vai fazer um Omnitrix proibido, eu vou te dar uma dica. Cuidado, tá? Porque uma vez eu fiz um Omnitrix e eu perdi meu braço, tá? Então só lembrar. É, eu fiquei sabendo. Foi o que me contou disso, que destruiu a vila antiga. Então, toma cuidado com essas coisas proibidas, tá? Bom, foi um prazer, cara, eu vou fazer meu Omnitrix. Tamo junto, aliado, é nóis, mano. Pra quem não sabe, esse é o nosso amigo Teraço. E por algum motivo, ele tá no nosso servidor de Ben 10, né? Mas deixa ele aí. Bom, galera, agora o que eu preciso é ganhar muito XP. Eu lembro que eu tinha 30 de XP com esse Omnitrix, galera, só que eu perdi, né, esses 30 de XP. Mas eu vou pra farm de XP automático, que no caso é ali na frente, ó. Ali na frente, galera, tem uns monstros que talvez eles possam invadir a vila, mas eles é muito fraquinho. Então eu tô usando lá como uma farm de XP automática. Tá, espero que não tenham quebrado os spawns dele. Ah, tá aqui, galera. Só de eu ficar aqui, ó, já tem até XP no chão. Só de eu ficar aqui, vai começar a nascer esses bichos. E esses bichos dão um XP bem favorável, mano. Não tem... Ó, nasceu aqui, ó. Toma aqui, Minotauro. Se bem que eu precisaria fazer uma espada melhor, né, galera? Tá, derrotei um. Eu acho que eu vou ficar como diamante aqui, ó. Mas olha isso, eles dão muito XP, muito XP. Então essa parte você já sabe o que eu vou fazer, né? E eu fiquei farmando, galera, até chegar nos 40 de XP. Demorou um pouquinho mais de 10 minutos, mas eu consegui farmar o XP necessário que eu precisava. Rapaziada, como eu não tenho certeza, eu acumulei aqui o total de 45 de XP, porque eu não lembro se é 40 ou 50 pra estourar esse Omnitrix. Mas eu vou aproveitar, eu vou estourar ali até perto do... É maldade que eu vou fazer agora, galera, mas eu vou estourar aqui perto do robô, porque eu já pego o minério. Vamos ver configuração, modo autodestruição e aleatório. Vamos lá, modo autodestruição e... Bem, caraca, cadê o núcleo? Ah, o núcleo tá aqui na minha mão, boa. Peguei o que eu queria. E aquele bicho tá correndo atrás de mim. Eu não tenho mais Omnitrix. Eu não tenho. Na real, eu tenho sim. Friagem. Já era, moleque. Vocês não estavam aguentando com o Gosmo. Imagina com Friagem Supremo, tio. Friagem Supremo, você não vai nem clicar, ó. Toma aí um foguinho aí pra você. Já era, derrotei ele com fogo. Meu Deus do céu. Eu esqueci que a fraqueza deles é fogo, galera. Oxe, eu ganhei pão. Da onde eu ganhei esse pão, eu não faço ideia, galera. Mas eu ganhei pão. Mas eu já vou chegar aqui em casa rapidão pra fazer isso. Ih, que isso? Tá tendo uma reunião e não me chamaram? Eu acho que não. Mas agora que eu tenho tudo pronto, Super Omnitrix feito. E a primeira parte
parte do nosso desafio foi concluído. Até porque eu ainda não posso utilizar esse Omnitrix, galera. Tanto que ele já tá até aqui vermelhinho, ó. Não consigo me transformar em nenhum alien, galera. Porque cada alien é um XP. E como é um Omnitrix novo, eu não tenho XP. Cara, eu quero ver, galera. Eu sei de uma forma de conseguir esses aliens. Benizão. Oxe, fui Hulk. Mano, tanto vezes há um tempo, né, mano? E esse braço aí, mano? O que aconteceu, cara? O que tem? Nada, não. Ô, fui que eu tô ganhando pão pelo mundo, velho. Eu não sei porquê, velho. Tô a pão aí pra você. O pior é que eu também tô ganhando muito pão. Eu tô com um pack meio aqui. É sério. Ô, Fuyuki, sabia que você é o português que eu mais gosto desse mundo, velho? Mano, eu também sou o único que tu conhece, velho. Beleza, não vira vilão de novo, por favor, cara. Ah, mano, eu vou pensar. Beleza, beleza. Mas o que te traz aqui a sua presença ilustre, meu rei? Mano, eu vim perguntar aqui se tem algum presentinho pra me dar, né? Pra não virar vilão e pá, e destruir nossa vida de novo. Você tá me ameaçando? Não, não é isso. Só tô tipo, pra perguntar se tem um presente assim. Mano, tá bom, eu tenho um presente sim, cara. Nossa, $5? Você não gostou, não. Então, só devolve aí, mano, se você não gostou. Não, bora. Ó, 105 dólares agora. Você gostou? Agora, já dá pra... agora sim. Ó, já dá pra comprar o Omnitrix da loja do Everett, mano. Uh-huh. Mano, mas tu viste uma coisa? O quê? Mano, tem um novo membro aqui na vila, um tal de Terrazo. Ah, ele falou comigo, ele pediu ajuda e eu tentei pedir $1 pra ele, ele não me deu $1. Falou nem seu filho, me dá $1. Não tem $1, mano. O carinha que mora logo ali, me dá $1. Não tem $1, mano. Você tem $1. Você não acabei de tirar 105 dólares, você não tem $1. Eu tenho, pior que eu não tenho, mano. Beleza, beleza. Então, o que que tem ele? Mano, eu não sei, eu achei ele meio... sei lá, meio esquisito. Tipo, fui falar com ele, pá. E sei lá, ele disse que ia fazer um Omnitrix proibido. Mano, eu vou sentir, tomava cuidado com ele, tá? Ele falou isso daí pra mim. Você acha que ele é vilão? Eu tô ganhando pão! Cara, o servidor tá esquisito, mano. O servidor tá esquisito. Foi o que eu falo pra você tomar cuidado. E você tá desconfiando dele? Mano, eu acho que pode ser suspeito de vilão, né? Putz, cara. Bom, vamos investigar isso. Bom, galera, pra quem não se lembra, o Fuyuki foi o vilão da nossa série antiga de Ben 10. E ele veio falando que tá desconfiado do Terrazo. Então eu vou pedir ajuda pra vocês, público. Eu peço, por favor, que vocês assistam o vídeo do Fuyuki pra ver se ele tá mentindo. E que vocês assistam o vídeo do Terrazo pra ver se ele realmente é vilão. Aí, se vocês comentar que ele realmente é vilão, eu vou tomar alguma providência. E se vocês comentar que o Fuyuki tá mentindo, eu posso conversar com o Fuyuki e perguntar o porquê ele mentiu. Bom, e é isso. Bom, agora eu tenho que seguir a minha jornada de conseguir o meu primeiro ponto de XP. E vocês vão entender o porquê. Vou até usar aqui o meu machado, né? Não quero gastar essa espada. E eu vou ver se eu encontro um Goblin por aqui. Mas como a vila tá crescendo, tá parando de ter tantos Goblins. Perto da vila, os Goblins estão começando a ficar bem longe. Mas eu vou derrotar aqui esse Goblin, porque eu acho que derrotando apenas um Goblin, eu já consigo apenas um XP. Já eu vou pra apenas um bloco. Tá, parei. É, só porque eu falei... consegui um XP. Ó, e agora aqui, galera, o meu primeiro alien é o Fogo Fato. E eu tenho o Fogo Fato Supremo. Bom, eu não posso virar os Ultra Supremos. Porque pra virar o Ultra Supremo, galera, eu tenho que ter normalmente 10... calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de XP. No mínimo, pra ter o Arthropod. Então eu tenho que conseguir 7 de XP. Eu já vou virar aqui o Fogo Fato. Vou ficar na sua forma suprema. E eu vou ver se eu encontro alguma ameaça. Aquela casa proibida aqui, essa casa abandonada, eu já derrotei o vilão de lá. Então eu acho bem difícil que tenha algumas coisas. Mas aqui tem muitos Creepers e Goblins. Então derrotando esses Creepers e Goblins, talvez eu já consiga mais XP, né? Eu não vou conseguir 7, né? Mas eu vou conseguir uns 2, pelo menos. É, não consegui 2? Consegui 2. Vou derrotar aqui esse Goblin e já consigo 3. E agora que eu já consegui 3 de XP, na real não consegui 3, tenho só 2. Deixa eu ver qual é o segundo alien, galera. O segundo alien é o Arnomossauro. Pena que ele é lento, galera, mas ele é um bom alien pra farms, mano. Cara, eu tive uma ideia. Ó, 3 de XP. Agora eu liberei o Friagem. Ó, a minha ideia é a seguinte. Eu vou voando até a nossa farm automática de XP, que não é tão automática, né? Porque eu tenho que ir lá derrotar os bichos. Tá, eu vou chegar aqui. Beleza, caí. Boa, não tem problema. Viro o Arnomossauro. E eu vou ficar derrotando os bichos aqui com o Arnomossauro. Até eu conseguir 7 de XP, galera. Vai ser uma missão fácil, mas vai ser tranquilo. Esses bichos aqui vai... nossa, é 2 tapas, galera. 2 tapas do Arnomossauro, eu derroto eles. 2 tapas do Arnomossauro. Talvez eu consiga 7 de XP só com esses que eu derrotei. Mano, consegui 9, até mais, 10, que isso. Beleza, agora que eu já consegui muito XP, vamos lá. Vou virar o Arthropod e eu tenho que hackear o Omnitrix. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Não consegui nada. É um pouco difícil, galera. Eu vou ter que fazer isso daqui várias e várias vezes até vir. Vou tentar aqui mais uma vez e não consegui nada. É, galera, agora eu vou ter que continuar nesse processo de ir hackeando e hackeando até conseguir. Galera, eu acho que agora foi. Eu acho que agora foi porque eu hackeei o Omnitrix e não teve mensagem. Então eu acho que eu consegui, cara. De terceira, mas foi. E eu percebi que eu
perdi 3 de XP. Então acho que deu certo. Eu acho que deu certo, galera, porque eu até perdi level, ó. Tô com 7 aqui de nível. Então vamos testar, ó. Vamos lá. Fogo Fato, Supremo, Ultra Supremo. Liberei, galera. Liberei. Vocês vão ver o nível de força disso. Não, com o Goblin não tem nem como eu usar esse poder, né? Porque, tipo, é um tapa no Goblin e ele tá correndo de mim. Tipo, o Goblin é derrotado muito fácil, cara. Eu já sei aonde eu posso estar testando esse poder. E o bom também é que eu quero até liberar mais aliens, galera. Mas tem aqui, ó, Macaco Aranha, Supremo, Ultra Supremo. Ô, oh, muito da hora, galera. Que da hora, mano. Eu quero ver o Ultra Supremo de todos que eu liberei, mano. Ó, Ornomossauro Supremo, Ultra Supremo. Nossa, ele fica muito gigante. Olha o tamanho disso, velho. Que isso? Calma aí. Temos o Friagem Supremo e Ultra Supremo, que fica bem estiloso. Eco Eco Supremo e Ultra Supremo. Temos também o Cromático, só que ele não tem Supremo. Macaco Aranha já mostrei. Eu acho que o Artrópode não tem Supremo também não, galera. É, o Artrópode não tem Supremo. Vou tentar hackear o Omnitrix. Ganhei XP. Ganhei XP. Ô, oh, alegria. Ganhei XP hackeando. Tá, então agora eu tenho o Gosma, né? O Gosma não tem. O Arraia Jato também não. E o último é o Nanomec, que também não tem. Bom, já que eu não tenho mais nenhum Ultra Supremo, eu já sei um lugar onde eu posso estar conseguindo isso. Pegando muito XP, galera. Que no caso vai fazendo a missão diária do Benio, né? Aqui tem as missões diárias do Benio, eu vou fazer a missão dele. Vamos lá, Benio. Qual é a boa de hoje? Crazy, o Kevin 11 está causando problemas pelas montanhas. O derrote antes que ele chegue na vila. Kevin 11 é problema, hein, galera? Já que é montanha, né? Vamos lá. Tá, eu acho que essas são as montanhas que o Ben 10 mil tava falando. Só falta encontrar o Kevin 11. Encontrei ali o Kevin 11. Cara, pra lutar contra ele, mano, eu poderia usar o clichê do Ernomossauro Supremo, mas eu não quero. Quero tá usando o Macaco Aranha Ultra Supremo. Tá, eu acho que ele é o suficiente pra derrotar o Kevin 11, hein? Vou até juntar minhas espadas aqui pra pegar uma mais nova. Boa, pega machado, comida. E venha, Kevin 11. Pode vir, meu rei. Pode vir aqui, ó. Vem balançando a potranca, Kevin 11. Ele dá dano. Dois coração de dano. Mas balança a potranca aí, Kevin 11. Balança a potranca aí que eu acho que você vai ser derrotado pelo Macaco Aranha Ultra Supremo. Se eu não derrotar derrotei. Nossa, que facilidade. E ganhei 22 níveis, galera. Que facilidade, cara. Bom, com esses 22 níveis eu também liberei mais aliens, né? Que agora aqui é 7. Eu liberei... Pô, chama. Chama não vai ter Supremo, né? É bom. Eu tô nem... Oxe, apareceu um robô ali. Eu quero ver outro Supremo, né? Tem aqui besta, chama. Ô, oh, besta tem, hein? Supremo, Ultra Supremo. Enxerga, né? Enxerga, né? Ai, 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 ai. Besta, Ultra Supremo e... Pei! Vai derrotar esse robô aqui, mestre. Derrotado. Galera, esse Omnitrix é muito bom, cara. E é óbvio que não poderia faltar o nosso cantinho dos inscritos. Até porque vocês gostam muito desse momento. E o primeiro inscrito que vai aparecer no nosso cantinho dos inscritos de hoje é o João Lucas, que fez esse desenho sensacional do Crazy 1007 utilizando o Omnitrix. E temos também o desenho do Pedro, do Crazy 1007 se transformando em herói. Além desse desenho ter ficado muito bonito, a mamãe do Pedro falou pra mim que foi aniversário dele recentemente, no dia que ele mandou esse desenho. Então todo mundo que tá assistindo esse vídeo, comenta feliz aniversário, Pedro, por favor. E também tem o Vinis, que ao invés de fazer um desenho, ele fez 4 desenhos, todos bem bonitos. E também teremos o Murilo Ruiz, Anderson Victor JC e o Fael, que são membros aqui do canal. E eu sei que nesse exato momento vocês devem estar se perguntando: Crazy, como faz pra aparecer no cantinho dos inscritos? E essa resposta é muito fácil, até porque tem duas maneiras. A primeira delas é você sendo membro aqui do canal. Além de receber vários outros benefícios, como acesso antecipado de addons, mod packs, vídeos antecipados, spoilers de próximas séries, grupo exclusivo do Discord, você aparece em todos os cantinhos dos inscritos com uma placa única. E o nosso modo membro é o primeiro link da descrição. E a segunda maneira é ainda mais fácil. Basta você me seguir no Instagram, que tá aparecendo na tela nesse exato momento, e mandar qualquer tipo de desenho. Pode ser desenho feito à mão, pixel art, no celular, Photoshop, tudo. O importante é vocês mandar um desenho lá no meu Instagram. E galera, antes de voltar com o vídeo, eu quero dar uma palavrinha aqui com vocês. Se você tá se sentindo meio triste, meio sozinho, meio solitário, eu quero te fazer um convite. E esse convite é te convidar a conhecer o amor de Deus. Pra quem não sabe, é o amor mais sincero e o mais bonito de todo mundo. Então caso você tenha se sentido meio triste, meio sozinho, eu recomendo você a procurar a palavra de Deus, que sempre vai te fazer melhor. Bom galera, agora que eu já passei o cantinho dos inscritos, eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês. Vocês viram que eu desbloqueei diversos aliens que tem Ultra Supremos. E a minha pergunta é: qual foi o Ultra Supremo que vocês mais gostaram? O meu com certeza foi o do Eco Eco, que pega essas caixas de som bem irado. Mas agora eu posso falar que eu tenho a força de um alien Ultra Supremo aqui no Minecraft.